Com certeza, você já deve ter ouvido falar que o Brasil tá quebrado. E com mais certeza ainda, você já ouviu que tudo isso aí é culpa do PT. Ah, você tem privilégios? Quando o PT era governo, o Brasil nunca cresceu tanto e nunca distribuiu tanta renda e oportunidade. Geramos quase 20 milhões de empregos. O país pagou suas dívidas externas, diminuiu quase que pela metade sua dívida interna, ao mesmo tempo que atraiu investidores internacionais. Aumentou em 7 vezes nossas reservas em moeda estrangeira e se tornou credor internacional. Tudo isso aí você já deve estar cansado de ouvir. Mas no que raios isso muda a sua vida? Vem comigo que eu vou te explicar tintim por tintim. Quando o PIB cresce, é comum dizer que o país cresceu. Afinal, o PIB é a soma de tudo que o país produziu. Dizer que o PIB cresceu é como se você tivesse ganho um aumento no salário. Quando o país cresce, ele tem mais dinheiro. E quando ele tem mais dinheiro, fica muito mais fácil de investir. E aí, o Lula e a Dilma investiram muito no povo brasileiro. Nos governos do PT, esses investimentos se transformaram em obras, programas sociais e a criação de dezenas de novas universidades, construindo um caminho seguro para um Brasil melhor e com mais oportunidades para todos. Mas aí veio Temer com seus parceiros e colocaram o Brasil em um outro caminho, direto pro fundo do poço. Você fala tanto de economia, eu tenho que entender tanto de economia porque... Nos governos do PT, o Brasil zerou a dívida externa. Ficar devendo já é péssimo, mas ficar devendo para um banco internacional é ainda pior. O FMI, que é um desses bancos, influencia diretamente na vida do país, dizendo o que ele pode ou não pode fazer. Imagina alguém cuidando da sua vida o tempo todo? Ah, horrível. Além disso, quando você deve para alguém, você tem que pagar juros. Já pensou você pagando um monte de juros? Aí não sobra dinheiro para educação, para saúde. Ah, não dá não. Essa economia forte e independente trouxe mais investidores internacionais que injetaram mais dinheiro, que geraram mais emprego, que melhoraram a sua renda e a sua vida. O Brasil cresceu, distribuiu renda e se tornou a 5ª maior economia do mundo. Valorizou o salário mínimo e criou 20 milhões de empregos. Isso tudo é mais dinheiro na mão do povo. É você podendo comprar um carro novo, uma geladeira, um fogão. Hoje a gente tem um governo que está espantando o investimento internacional, que não resolve o problema do desemprego, que não investe nem em obras, nem no povo brasileiro. São mais de 12 milhões de desempregados e mais de 25 milhões de trabalhadores sem carteira assinada. E o salário mínimo perde o valor a cada canetada do Bolsonaro. Bom, agora você já sabe. Se alguém vier com essa ladainha de "ah, mas e o PT?", você desmente. Porque você sabe que foi o PT que fez o Brasil crescer.